Olá, gente linda! O vídeo de hoje é um vídeo um pouquinho diferente, onde eu vou contar 6 produtinhos nacionais que eu já comprei e que eu não compraria de novo. Então, não é que esses produtos são ruins, ou às vezes, alguns deles eu comprei errado, ou não me adaptou muito bem à minha pele, mas eu vou explicar pra vocês porque os motivos pelo qual eu não gostei deles. Então, vamos começar. O primeiro foi minha maior decepção, na verdade. Que foi essa esse BB Cream da Natura, base multibenefício, né, da Natura. Que é da linha Una, se eu não me engano. Que é uma linha mais carinha da Natura, ela tem várias linhas, né. E eu apliquei o tom dela bem certinho toda a minha pele. O tom ficou bem bom. O problema é que você passa, tanto com a mão quanto com o pincel. Você passou uma vez, ela não fica com acabamento bom. Aí você passa de novo, sai aonde você passou antes. Fica tipo umas listras, assim. Sem, fica bem estranho. Eu usava ela pra fazer iluminação de nariz, às vezes, porque ela é um pouco mais clarinha. Aí no verão minha pele fica um pouquinho mais escura, eu uso ela, né, que seria o tom normal. Passava aqui, quando eu fazia assim, quando eu descia, ela saía tudo que eu tinha passado antes. E ficava tipo um risco assim no meio, sem a base por baixo e sem o BB Cream por cima. Ou sem, sabe, eu não curti muito não. Eu achei que ele marca muito assim na pele. Não gostei. Eu uso ele misturado na minha base, porque a minha base da Mary Kay não tá no meu tom exato. E esse aqui é um pouquinho mais claro, eu uso ele cor pra o tom ficar mais claro, né, da minha base normal. Mas eu não curti muito, não. Talvez algumas pessoas amem, talvez seja bom, mas pra mim não me adaptei. Esse aqui não é um produtinho nacional, porque é da Maybelline, mas vende muito aqui, que é a Colossal. Vocês sabem que eu amo essa máscara pra cílios, porém eu comprei essa aqui. É a prova d'água, é waterproof, e eu não vi. A prova d'água, ela não sai nem com Reza Brava. Ela sai com o demaquilante da Natura, da demaquilante bifásico, que eu uso da Natura, da Cronos. Ele sai, mas eu gosto mais dela quando ela não... Eu não sei porquê, eu acho que a texturinha dela, quando ela não é a prova d'água, é melhor. Então, só pra constar, tá? Esse aqui também eu não curti por ser a prova d'água, mas ela que não é a prova d'água, que sai com água, é maravilhosa, minha máscara preferida, então eu não tenho nada a reclamar. Outro produtinho que eu acabei comprando, esse aqui é da Avon, é um delineador, Color Trend. Eu comprei, eu uso um da Natura, que vocês já viram, só que eu tinha, precisava, eu uso delineador todos os dias, o meu tinha bem acabado, agora eu tenho vários, mas na época eu só tinha um. E eu queria muito, e esse aqui tinha uma mulher aqui na minha cidade, já pronta entrega, então eu acabei comprando esse mesmo. Ah, tem a bolinha pra misturar. Mas, enfim. Ele irritou muito os meus olhos. Eu passo no olho e meu olho arde muito, começa a lacrimejar assim, então, mesmo sem cair no olho, sabe? Só passar em cima. Então eu não recomendo pelo fato de que ele foi muito irritante pro meu olho. Talvez pro seu olho não aconteça nada, não tem nenhum problema, então. A minha prima, se não me engano, usa um desse e ela não teve problema nenhum com ele, foi super tranquilo, então. É de pessoa pra pessoa mesmo. Pra mim, não deu muito certo. Também delineador, porém, tem até um porém. Esse aqui é da Natura. Delineador para olhos, ele é um caneta. Eu tinha um da Avon. Até tá ali, inclusive. Que ele é tipo esse aqui, só que a caneta é mais fina e a ponta é mais fina. Ele é maravilhoso, ele é muito bom. Ele não irrita igual aquele ali. O traço dele é bem fino, ele é bem pretinho. Esse aqui... Agora que o traço ficou fino. Mas tu consegue fazer, ó, o segundo traço. Ele fica super grosso. Normalmente quando eu passo, tem que passar com muito cuidado, muito assim. Daí não sai produto. Porque ele fica muito grosso, olha o tamanho da bolota aqui da ponta. Parece aquelas canetinhas. Eu achei ele muito grosso. E ele não é bem preto, ó. Vocês podem até ver na minha pele, ele é tipo cinza. Então eu não curti por isso. Esse aqui é o da Natura. Esse é da linha Faces. Eu já vi o da linha Una. O da linha Una é muito bom. Mas esse aqui da linha Faces eu não curti, não. Eu paguei bem baratinho nele, realmente comprei porque tava em promoção. Mas eu não gostei muito, não. Eu só uso assim, bem de vez em quando. Quando eu não quero um delineador muito preto. Porque se quer um delineador preto, ele não fica legal, ele fica bem grosso. Agora, esses aqui. Esses aqui são batons da Avon, da linha Fast Extra Lash. Eles são pra durar várias horas. Se eu não me engano, são 9 horas, 10 horas, não lembro direito. Essa é a proposta dessa linha. Não sei os outros produtos, eles têm base, eu acho, rímel, várias coisas. Mas eu comprei o batom pelo fato de que... Me falaram que ele seca um pouquinho, eu tava muito em busca de batom mate, ó. Eu tenho esse aqui, que é na cor cereja. E tenho esse aqui, da cor malva.
As cores são lindas, tá? Quando você passa na boca, ele é bem melado. Tanto que eu achei, gente, como é que isso vai secar. Ele era bem meladinho. Depois de um tempinho, assim, mas demora um tempo. Tipo, uma meia hora, uma hora. Ele começa a secar um pouco. Ele fica um pouco mais seco, mas não fica seco igual o mate, tá? Ele fica um pouquinho menos molhado, na verdade. É esse que é o detalhe. Mas eu tentei que eu passe esse tipo de pera, eu passo pó por cima mesmo. Só que qual que é o detalhe? Ele não dura. Talvez ele dura todo esse tempo. Nessa parte de baixo da boca. No meio ele sai. Ai, eu acho muito feio. Aí você fica com a boca, tipo, em volta, tá com um batom, e no meio fica sem. Não sei se acontece isso com vocês, mas comigo acontece muito. Principalmente com esse batom aqui. Aí eu fico, tipo, fica muito estranho. Quer ver se eu uso cereja, que ele é, tipo, mais forte, assim, mais vermelho. Aí fica, tipo, em meio, assim, fica bem rosa, e em volta fica bem cereja ainda. Então eu não curti por isso, porque ele não, na minha opinião, não seguiu a proposta de durar esse tempo todo. Tudo bem que eu comi, mas os batons, quando é pra durar assim, é mesmo você comendo, né? Então, e não, se me engano, isso acontece mesmo sem comer, assim. Pelo fato de tu falar, ele já vai saindo no meio. Então eu não curti muito por esse detalhe. Mas, por isso que eu não comprei novamente. Mas as cores são lindas, assim, então... Aí, outro batom, que também eu achei que não... Esse da Avon, tá, gente? Esse aqui também é da Avon. Eu não comprei pelo simples fato de que ele não seguiu a proposta dele. Ó, esses aqui são da linha matte da Avon. Agora, eu soube que eles trocaram. Esses aqui são considerados, tipo, soft matte. E agora tem uns outros mates. Mas esse aqui, na época, ele era pra ser o matte. Vocês conseguem ver até no batom que ele tá molhado. Olha como ele é molhado. Isso não é matte. Assim, ó, na boca ele não fica tão melado quanto os batons hidratantes. Mas ele fica bem molhadinho ainda. E é pra ser rosinha mate. Esse é inclusive o nome do batom, rosinha mate. Não sei se vocês vão conseguir ver. Esse outro aqui também é essa mesma coisa. Esse aqui é paixão mate. Ele é um vermelho. Mas também ele é super molhadinho, assim. O que eu faço? Eu uso eles, eu passo pó por cima e eles ficam mate, realmente. Mas não que eles são mate na bala quando você passa na boca, não é isso. E a durabilidade deles não é tão boa assim. Se eu fosse pra comprar um batom da Avon, que na minha opinião, a durabilidade é muito boa... Deixa eu passar a moto na rua. Deu, amigo? É esse aqui que eu ganhei do Junior, inclusive. Que ele é um rosa lindo, maravilhoso. Vocês podem ver até que ele é meio molhadinho. Ele é molhado, ele não é a proposta dele, não é ser mate. O nome da linha dele é Color Zeek. Ele é bem... Ele é cheirosinho. É Color Zeek. Se eu não me engano, é pra ter... um aroma, alguma coisa, mas eu não lembro. A linha Sexy. Qual que é o detalhe? Ele é molhado, mas a durabilidade dele na boca é impressionante. Uma vez, eu até comentei em um vídeo que eu usei num ano novo, e eu enchi balão, e eu enchi todos os balões, os balões eram brancos, eles ficavam tudo com a minha boca, assim, rosa, em todos eles. E tinha batom na minha boca ainda, tipo, ele não saiu. Ele, claro, ele transferiu, mas a cor continuou. Então a durabilidade dele é muito, muito boa. Normalmente eu uso ele e passo pó por cima, ele fica mate, a durabilidade dele é incrível. Então esse aqui eu recomendo, tá? Esse não faz as partes do que eu falei que eu não gostei. Esse aqui, então, eu só tô comentando que em vez de comprar um desse, eu compraria esse, que eu achei que a durabilidade é muito maior. Esse foi o meu vídeo, galera. Espero que vocês entendam que foi opinião minha, então. Pode ser que pra algumas pessoas esses produtos sejam maravilhosos, mas pra mim, realmente, eles deram muito certo. Mas espero que gostem, espero que isso sirva de exemplo pra vocês, né? Pra pensar, às vezes, um pouquinho na hora de comprar e tal. Tipo, se o olho for irritadinho também, evitar esse delineador aqui. Talvez preferir o de caneta da Avon, que é muito bom. Mas era isso, então. Espero muito que tenham gostado. Beijão, até a próxima. Tchau!